O Grupo Interinstitucional de Cooperação Socioambiental, o GISA, formado por órgãos ligados ao Poder Judiciário em Porto Alegre, fizeram uma visita nessa tarde à estação de transbordo do DMLU para verificar como se dá a destinação do lixo urbano. É aqui, na zona leste de Porto Alegre, em um local desconhecido pela maioria da população, onde todo o lixo produzido na capital gaúcha acaba parando. Mas não por muito tempo. Nós estamos então na unidade de transbordo da Loma do Pinheiro, onde todo o resíduo que é coletado na cidade de Porto Alegre, do resíduo da coleta domiciliar, é encaminhada para cá, com o objetivo de ser encaminhado para o aterro sanitário na cidade de Minas do Leão. E por dia são coletados 2.000 toneladas de resíduos. Parte desses resíduos que nós também recebemos aqui são os resíduos arbóreos, que eles são encaminhados para a compostagem, uma unidade que também fica aqui neste local. E eles são transformados, passam um processo de decomposição e viram composto orgânico. Essa unidade de triagem tria o reciclável também, que é outra porção dos resíduos coletados que vem para cá, e uma parcela também do resíduo domiciliar. Essa unidade de triagem também faz essa segregação desses resíduos para reaproveitar os resíduos que foram mal segregados na origem. Porque uma das grandes dificuldades que se tem é a segregação na origem, ou seja, dentro das nossas casas, normalmente as pessoas não segregam, não colocam o seu resíduo no reciclável e ele acaba vindo parar no rejeito para ir para o aterro sanitário. E com isso a gente tem uma perda muito grande para o meio ambiente, onde a gente está depositando um resíduo que não vai voltar para o ciclo, não vai ser reaproveitado, e além do custo que o município arca e que nós, como cidadãos, também pagamos. Os associados, eles ficam na unidade de triagem esperando o resíduo chegar para fazer essa segregação. Então, é um grupo organizado, ele vem, tem que cumprir seu horário. O pessoal que trabalha na rua, normalmente, ele coleta, mas ele faz essa coleta individual, né? Ele não tem essa questão de sociedade, de comunidade ali, de poder dividir. E muitas vezes ele segrega só aquele resíduo que lhe interessa, deixando o rejeito ou nas calçadas ou em outro local inapropriado, né? Evitando que esse resíduo vá para o seu destino final. Isso é uma das problemáticas da cidade. Os resíduos sólidos reaproveitáveis, o lixo seco, separados pela própria população e recolhidos pelos caminhões da coleta seletiva e de outras origens, são enviados para 18 unidades de triagem, as UTs, entre elas a Cooperativa de Catadores Cepete Araju. Apesar de muitas carências e dificuldades, aqui nesta unidade o material recebido se transforma em trabalho e renda para até 30 trabalhadores formalmente organizados. Novamente, a segregação inadequada e o descarte errado aumentam o trabalho e diminuem a produtividade das cooperativas. É preciso muita experiência, agilidade e horas em pé para fazer a separação dos materiais que podem ser reciclados, tais como embalagens plásticas, papel, metais, eletrônicos, garrafas PET, recipientes de aerossol e outros. Embalagens aluminizadas, apesar de recicláveis, não servem para nada a não ser para aumentar montanhas de lixo, porque não há recicladores no Rio Grande do Sul. Muita coisa que vem parar aqui é refugo, material não reciclável e não reaproveitável, produzido por mega empresas multinacionais no mundo todo. Depois, acontece a prensagem e o material é disposto em fardos para posterior comercialização. A grande dificuldade no momento nossa é a situação da má separação do resíduo. Os cidadãos de Porto Alegre não estão separando adequadamente o seu resíduo. Então, quando ele chega na cooperativa, ele já chega todo mal separado. É assim, ó, na verdade, o cidadão ele tem que entender que quando a gente se trata de lixo, não é lixo, é resíduo. Então, quando você vai consumir, você tem que entender que tudo ali é uma coisa sua. Não simplesmente descartar dentro de uma lixeira que eu vou resolver o problema. O que é uma coisa de humanização, a pessoa poder entender. Tem pessoas que simplesmente tratam o seu resíduo como lixo, mas não é isso, né? Aí quando chega na unidade, ele chega todo misturado, todo sujo.
Então, o consumo excessivo de você ir lá comprar embalagens que você sabe que não vai ser reaproveitada, e isso choca muito, sabe? Nunca vai chegar a ver assim, ó, lixo zero, não vai existir, porque é o nosso consumo próprio. Você necessita de embalagem, você necessita daquilo ali. Mas como que você vai fazer da forma correta? Essa educação principal vem de casa, né? Meu pai e minha mãe sempre foram bem humildes, né? E eu sou a Núbia que eu sou, mas eu tive um princípio. Por mais pobre que eu seja, por mais que eu não tivesse, eu tive um princípio. Depende muito da educação. Eu acho que... E na mídia, tu vê poucas coisas sobre isso. Que passasse 15 minutos ou 5 minutinhos de alguma coisa num ônibus quando tu não tem o que fazer. Tu tá ali no telefone, passasse ali, né? E hoje em dia o mecanismo de transporte, de comunicação é mais viável, porque tu fica dentro de um trem, ele bate, tem aquela telinha, bate, viu, separa o seu lixo, né? E é coisa simples, é básico assim, né?